No vídeo de hoje, vamos acompanhar o patrulhamento da 3ª Companhia de Rota Vespertina. Já no final da preleção, ouvimos pelo rádio as viaturas de área do 13º Batalhão pedindo apoio em um acompanhamento a um veículo roubado nas proximidades da rota. Rota! E esse é o trabalho da rota, dar apoio a todas as unidades de polícia. E da Zona Norte, o pelotão vai atravessar São Paulo para fazer o patrulhamento na Zona Sul.
Levanta a mão. Levanta a mão na cabeça. Antigamente era chamada como Siria, tá na pedreira. Segunda hora. Muito trabalho. Pode, agora o que é? Muita luz. Fica na perto da Estrela do Alvarenga. O nome é Valeu, antigamente era chamado como Siria. Dá uma olhada todo mundo aí. Durante o patrulhamento na Zona Sul, um indivíduo, ao avistar a nossa viatura de rota, jogou alguns objetos no bueiro e passou a andar rapidamente. Esse relógio, a gente arrumar agora só. Onde? Aqui, ó, pensei. Mas você tá indo pra PCC? Não, acabei de vir. Aqui? Não, acabei de vir pra PCC. Ah, tá. Não, mas você vai? Não, acabei de vir arrumar. Acabei de ir lá. E agora, acho. Você foi? Não. Tem uma TV aqui, ó. Tem uma TV. Chegou ali. O que você jogou ali, pô? Vou olhar lá. O que foi? O que você jogou ali pra mim? Vou lá. Pode olhar a sua, tá? Pega a sua. Qual que é essa? As tatuagens que você fez? Tá bom, se eu posso falar? Tem essa daqui, senhor. Tem essa daqui. O que que é? Deixa eu ver. É um palhaço. Tira a boca. Eu tô preso, louco. Não. Tira a blusa, mano. Vamos ver essa tatuagem. Só tem essa mesmo. Pode contar pra você. Vou achar alguma coisa. Não, se você achar essa coisa, posso achar você? Posso? Vamos lá, estende o braço. O que é isso aqui? É um mago chorando. Mago chorando? Sim, senhor. Isso aqui. O que, que significa esse mago? É um mago chorando, se eu fiz. É. Não, tá, mas significa o quê? Eu fiz mesmo, eu só vi e gostei, senhor. Aqui é um palhaço, senhor. Aqui é um palhaço. Sim, senhor. E aqui, ó, senhor. Eu menti pra você não, senhor. E o que significa esse palhaço? Fala tudo a real, senhor. Esse aqui, o que significa quando eu fiz, eu tinha uns 12 anos. Não, o que significa? Significa que era a liga do palhaço, eu vi o circo pegar fogo, senhor. Isso. Ah, eu vi o circo pegar fogo. É isso que eu vi, senhor, no desenho, tá escrito. E esse daí, levanta mais. Sim, senhor. O que é isso na perna? É um... O palhaço junto com o mago, senhor. E o que que significa? Não, aí o mago eu não sei, só o palhaço eu sei. É o circo pegar fogo. Posso levantar? Você tem uma pé, mano? Não, senhor. Não tem sentido, não. Você mora onde? Ué, você falou que morava aqui? Não, meu primeiro, ele acabou de sair aqui. Eu ia falar pra ele, eu que tava de... Ele tem uma perna aqui, eu não tinha perna. Aonde? Que casa? Eu não tenho perna. Aqui, ó. Na preta, acho que ele... Ele deu a perna como, mano? Ele perdeu? Acidente. Não pode contar pra ele não, é acidente. Aqui ó, pensei na avenida aqui, ó, Rodrigo, no seu. Aqui ó, não, pensei. Ele foi atravessar o táxi, veio, pegou ele mandando de longe. Você pode contar pra ele não, não. Aí ele tava andando na avenida, e você? Você estuda, trabalha, você faz o quê? Estuda da onde? Pelo abaixo. É? Sério. Sexta série. Sexta série? Você tem quantos anos? 16. 16? 21. Durante a abordagem, foi verificado que o jovem não possuía nenhum documento com foto. Informou que era menor de idade e que nunca teve problemas com a justiça. E esse é um grande obstáculo para os policiais que trabalham nas ruas.
porque o menor de idade é protegido pelo ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente. E por esse motivo, infelizmente, os policiais não têm acesso via rádio aos antecedentes criminais, somente com uma solicitação oficial da autoridade policial, um delegado de polícia. Quando foi isso aí? 2010. 2010. Você fez quanto tempo? Um ano. Tentativa do quê? 57. Asfalto, sim. Tô bebendo mais nada, não. Vamos lá. Tá bem guai. Você tem. Pode quantas pernas? Um peneiro no braço. Fiz aonde essa tatuagem? Eu pra mesmo ver? Não, eu mesmo fiz, senhor. O que mais tem? Tem o nome do meu filho no peito. Certo. Um anjo vermelho no costel. Certo. Tem uma caveira mexicana na perna, recente. Certo. Tem uma carpa, um tigre, um samurai. Depois de verificar a situação criminal, foi constatado que mais nada devia e foi liberado.